Falando da voltando à estrada, esta temporada já conseguiste também uma vitória que, quando na altura de a vencer, falaste do sentimento de enorme satisfação pelo conseguir essa vitória mais uma vez na volta. Tem sempre um sabor especial vencer numa etapa da volta a Portugal, como fizeste novamente este ano na chegada a Faf, precisamente. Sim, etapas da volta é sempre uma coisa muito importante no, na carreira de um ciclista. Nós somos novos, claro. Júniores ganham uma etapa da volta, nem todos ganham uma etapa da volta. São três etapas, neste ano foram três vencedores. Eu estou entre os três e acho que é sempre um mérito enorme ganhar uma etapa da volta em que temos 160, 170 corredores neste ano a correr e acho que foi muito gratificante para mim. Como é que foram aqueles metros em que estás atrasado num grupo onde vinha o Marcelo Salvador, que acabou por ganhar a volta, mas tinha o espanhol lá mais à frente? Como é que é tomar aquela decisão de escolher o timing certo para ir em busca da frente? Sim, aquilo na parte final, faltava 5 km, tínhamos o prémio montanha em Goiás e eu sabia que tinha que me agarrar bem no prémio montanha e que ninguém podia sair ali. Mas o que é certo, a seguir ao prémio, um ciclista espanhol ataca a descer e eu, Jesus, agora é hora de tentar fazer a diferença. Eu fui à frente e puxei um bocado e vamos lá, não sei o quê. Temos que ir buscar o espanhol, senão não vamos conseguir ganhar. Mas tinha lá mais dois ou três espanhóis e um colombiano, aquilo não estava a resultar muito bem. Eu, como estava a ver aquilo a andar para trás, a faltar 2 km, ataco. Vem mais um espanhol da equipa dele, eu assim não está a dar. E vem o do Alcobaça, o Emmanuel Rodrigues, e ele anda lá, eu ajudo-te aqui, não sei o quê, tenho que subir na geral. E no fim, eu sabia que tinha que gerir um bocado, que ele já estava a ganhar muita vantagem, e sabia que, como ele não conhecia a chegada, eu já conhecia bem, já tinha lá ganho uma etapa da volta, sabia que ele ia morrer ali na parte final do paralelo, que é muito duro, e eu sabia que a entrada do paralelo tinha que arrancar logo para conseguir fazer alguma coisa, e foi serrar os dentes até o fim e consegui ganhar a etapa. Foi uma emoção total. Foi o momento mais importante para ti no ciclismo das que andas, ou há outro momento que tenha marcado mais? Não, acho que este não só por ser o mais presente, foi o momento mais emocionante da minha vida no ciclismo. Já me estavam a ligar: olha, o Francisco vai fazer segundo e não sei o quê, está a chegar à meta e está em segundo. Vai fazer segundo. Pronto, tudo bem. Desliguei o telefone, volta a tocar o telefone, afinal ele fez primeiro, não sei o quê, ainda passou. E eu fiquei toda feliz, claro. E ele andava a precisar assim de uma motivação, porque ele teve um ano assim um bocadinho atribulado por causa daquela lesão que ele teve no joelho. Pronto, estava a precisar mesmo assim de um incentivo. Foi bom. Os resultados mais importantes, os títulos de campeão nacional na pista, as vitórias na Sim. Volta a Portugal também, como é que o pai viveu esses momentos? Opa, todo pai vive. Alegria. Exatamente. Um pai babado. Pudera. A primeira vez na pista, Opa, pensei que foi. ele ia desmaiar. Alguma prova que quisesses ter ganho até agora e que não tinhas conseguido? Isso é uma pergunta engraçada, porque há uma corrida que sempre quis ganhar, que era o Campeonato Nacional. Nunca consegui fazê-lo, enquanto cadete e enquanto júnior. Fiz enquanto juvenil, mas não é um campeonato nacional, é um encontro nacional de escolas. Eu não sou campeão nacional, a escola que era. Mas foi sempre bom, fui o melhor do país. Mas enquanto cadete e enquanto júnior, foi sempre um resultado que quis fazer e nunca consegui. Fiz sempre bons resultados, normal, fiz sempre top 10, quase todos. Apenas em júnior, segunda que não fiz. E foi sempre aquela corrida que eu quis sempre ganhar e nunca consegui. Um dia, quizá. Quem sabe em sub-23 ou Elite, quando lá chegar, pode ser que ainda consiga fazer esse resultado. É sempre uma coisa que eu quero. Que eu queria. É um título que gostava de vir a alcançar, devido a
termos um símbolo no peito, que é a bandeira nacional, que é uma coisa espetacular. Há mais alguma prova que também gostasses de vir a participar? Já nem digo tanto de ganhar, isso precisamente. Sim. Falando já do teu futuro de sub-23, que acredito que também seja por aí que passe a tua ideia. Sim, agora na subida à sub-23, claro que vou ter outros objetivos, mas quem sabe mais lá para a frente, quando vir no meu sub-23, terceiro, quarto ano, posso vir a voltar a representar a seleção, e gostava muito de correr a volta à França do Futuro, talvez, ou uma prova tipo Flanders, essas coisas assim clássicas também ia ser espetacular. Há algum ciclista do atual ciclismo onde tu te revejas? Dizes, está ali um eu. Há um ciclista que gosto muito, que é o Mark Cavendish, que é um sprinter que já foi dos melhores, continua a ser dos melhores a nível mundial. Não tanto agora, que perdeu um bocado de qualidade, não sei porquê, mas teve ali uma recaída. Mas enquanto sprinter é dos mais fantásticos ver aqueles sprinters, e acabo por me rever muito naquele ciclista. Falaste já que o escalão de sub-23 que pretendes, ou seja, pretendes seguir no ciclismo, passar por aí as tuas ideias? Sim, tenho sempre aquela noção que não é que é difícil o caminho, agora que os sub-23 passam a ter a maior parte do seu calendário com os profissionais, mas tenho sempre aquela coisa de querer ser sub-23 e experimentar e levaram os verdadeiros empenhos, que é espetacular. Damn, who knew? All the planes we flew, good things we've been through. Then I'll be standing right here talking to you about another path. I know we love to hit the road and laugh, but something told me that it wouldn't last. Had to switch up, look at things different, see the bigger picture. Those were the days, hard work forever pays. Now I see you in a better place. See you in a better place. How can we not talk about family when family's all that we got? Everything I would do, you were standing there by my side. And now you gon' be with me for the last ride. It's been a long day. Olha, falando agora de ti, mas em termos mais pessoais, como é que também farias a tua autodescrição? Como é que é o Francisco? Já em termos pessoais, personalidade, o que é que costuma fazer? O que é que gosta? Como é que é? Fala lá. Em termos pessoais, nunca posso falar muito em termos pessoais, que eu tenho a minha vida, baseia-se quase no ciclismo, mas tenho algumas coisas à parte. Gosto muito de ajudar as pessoas. Não gosto de ver pessoas ali a sofrer, e gosto sempre de dar a minha ajuda. Não sou muito organizado, nem sempre sou organizado. Tento organizar o meu tempo, mas em algumas coisas é sempre a minha maneira e acabo por não ser muito organizado. Sou muito amigo dos amigos. Acho que sou aquela pessoa que acaba sempre por... como é que é de explicar? Não vejo maldade nas pessoas. Eu consigo sempre fazer com que uma pessoa goste de mim. É isso. E mais, o que é que gostas de comer, o que é que não gostas, essas coisas, vá. De comer gosto muito de comer, nem sempre posso comer o que me apetece. Gosto muito de comer, gosto muito de pizza, não é uma coisa que faça muito mal, mas adoro pizza. Assim, coisas que gosto que façam mais mal, gosto muito de comer fritos, e é uma coisa que agora até acabo por... às vezes nem é por não poder, é por opção. Acabo por já estar habituado a não comer fritos. Gosto muito de doces, gosto também de doces. Gelado, é uma das melhores tradições, gelado e chocolate. Gosto de arroz de cabidela, espetáculo. Pronto, e baseia-se por isso. O que é que não gostas? O que é que não gosto? Não gosto de feijão branco. Detesto feijão branco. Não gosto de pepino.
Mas não gosto de manga para ir aos frutos. Não gosto de couve. Quer dizer, gosto, depende como se cozinha a couve. Não gosto, gosto de Depende como se cozinha. Mas não gosto de couves cozidas, assim, como se faz no Natal, com bacalhau. Só se juntar assim com as batatas. Fazer assim uns bolinhos de bacalhau com batata e couves. Ainda como. Qual é que é o papel que a tua família tem? Já falamos do teu irmão, mas também os teus pais. Que papel é que têm, no, na tua vida, enquanto atleta? Ah, claro, os meus pais tiveram o um papel mais importante na minha vida como ciclista e como pessoa. Foram eles que me proporcionaram esta ida para o ciclismo, que me proporcionaram qualidade no ciclismo. E tudo que eu tenho a agradecer, a maior parte é eles. E no caso do meu pai, acho que às vezes consigo viver muito, vivo muito em função dele. Acho que ele às vezes faz demais. Estou sempre à espera que ele faça ir para as corridas. Nem sempre eu agora nos últimos anos não me peguei. Só se o meu pai não puder mesmo é que não me leva. Então, em vez de acordar às 7h30, acordo às 8h. E acho que isso às vezes acaba por me tornar um bocado preguiçoso enquanto isso. Acaba por me fazer muitas coisas que eu devia ter mais responsabilidade e fazer por mim. Mas isso são sempre coisas da vida. Quem puder ter é muito bom. E acho que ter uns pais presentes é a maior motivação para o ciclismo. Está, mas se não for eu a preparar, com muitas provas, falta-lhe isto, falta-lhe aquilo, falta-lhe aquilo. Se eu desmazelar um bocadinho, ele está tão habituado que ele faz as coisas, dá logo buraco. E a equipa de ADRAP, como é que descreverias aquela equipa, se tivesses que fazer uma descrição de todos os anos que já tens na equipa, e este que será, ao que tudo indica, o último, a não ser que faças mais um ano de Júnior, mas partindo do pressuposto que passarás para o escalão de sub-23 e deixarás esta equipa, como é que fazias a descrição destes anos, por onde que estiveste na Silvinha Drop, sentido na FIL? Sim, foi a equipa que me acolheu. Antes de eu já tinha dito isto, antes de eu entrar para o ciclismo, meus pais já apoiavam. Por isso, eu não me lembro muito bem, mas já convivia com o pessoal da ADRAP. O Carlos Ferreira, na altura eu apoiava o ciclismo, o Carlos Ferreira ainda corria. Ele agora é o nosso treinador. E acho que a equipa foi. Acho que me acolheu muito bem e acaba por ser um dos maiores influenciadores da pessoa que sou e daquilo que se calhar ainda vou ser. Acaba por marcar muito a minha infância. Eu cresci, estou no ciclismo há 8 anos e. Há 8, não, há 10 anos e. Há 10 anos que estou nesta equipa. E eles sempre me apoiaram em tudo, viram-me crescer, e acho que é sempre bom estar nesta equipa. Estamos aqui na minha pequena grande sala de troféus, para mim é grande. Já tenho aqui alguns troféus, desde de iniciado até agora júnior. Antigamente ganhava os mais prémios, mas agora são mais pequenos e nem dá gosto de ganhar tantos prémios, mas acabam por ser alguns ter mais significado que o que têm. Por exemplo, da Taça Portugal de Júnior, agora a ver, acho que este é da pista. Olha, este da pista foi no meu primeiro ano de pista, da Taça Portugal. São as taças clássicas da Taça Portugal, que é este caneco. Tenho cá atrás este aqui da minha primeira etapa da volta a Portugal de Cadetes, que era assim uns troféus até engraçados. Foi Faf Faf da volta a Portugal. Tenho as minhas medalhas, que são muito importantes. Medalhas de campeão nacional. Esta foi de 2013, Velocidade, Cadetes. Tenho
tem aqui mais alguns da taça, Portugal, aqui atrás. E há um que também que eu gostava de ver, onde é que ele está? Que foi da taça de Portugal do ano passado. Mas agora acerto, não sei onde é que ele está. Estará alguns aí pelo meio. Tem aqui os galos de Barcelos, que são assim os troféus originais. E os paralelos do Roris Robert, não é? Tem aqui um deles. Tem aqui um paralelo de segundo classificado. São todos de segundo ou terceiro, que eu nunca ganhei em Roris. Muito por culpa também do teu colega de equipa, do Rui Miguel. Sim, aquele é um safado. Ele ganhava as corridas, não deixava ninguém ganhar. Esse aí tem pai 4 vitórias no Roris. Tem aqui também o Jarrão. Ei! Que este aqui é dos melhores troféus que se pode ter. O Jarrão vai ficar aqui em cima. Já. E tenho muitos outros também. Primeiro, segundo, terceiro. This shit, that ice cold. Michelle fight for that white gold. This one for them hood girls, them good girls, straight masterpieces. Stylin', violin, living it up in the city. Got Chucks on with Saint Laurent. Gotta kiss myself, I'm so pretty. I'm too hot. Call the police and the fireman. I'm too hot. Make a dragon wanna retire, man. I'm too hot. Say my name, you know who I am. I'm too hot. And my band bout that money. Break it down. Girls hit you, hallelujah. Girls hit you, hallelujah. Girls hit you, hallelujah. Cause Uptown Funk don't give it to you. Cause Uptown Funk don't give it to you. Adoro ver televisão. Eu gosto adoro ver filmes e séries. Coisas novas que saiam. Estou sempre se não puder ir ao cinema, estou sempre à espera que saia o filme na internet para ver. Uma coisa que gosto muito é jogar computador. Foi uma das maiores perdições, era o computador, jogar computador. Às vezes estava ali e hoje já não me apetece ir treinar, vou jogar computador. Mas agora nem tanto. Mas o computador foi sempre uma coisa que me aliciou muito. E às vezes me fez perder, eu perdia tarde a jogar computador, às vezes. E os meus pais, às vezes, chateavam-se muito comigo, que eu estava sempre ali no computador. Muitas vezes tiravam-me o computador para eu não estar. Telemóvel também, às vezes, mas nem tanto. Mas é como eu digo, as pessoas mudam de dia para dia e agora já não ligo tanto ao computador. E acho que o computador também, às vezes, é uma coisa boa para nós. Nós temos que utilizámos o computador para trabalhar, para comunicar. Vira o site da Roda na Frente. Para ver os vídeos. Para ver um dia com. Exatamente. Um dia com Francisco Campos. É uma boa sugestão, fica a sugestão. Olha, e praia, gostas? Gosto de ir à praia com os amigos. Este ano fomos uma vez. Já foi espetacular. Ir uma vez e não teve muito sol, estava nublado. E assim apanhámos um escaldão. Acho que um ciclista é complicado de ir à praia durante o ano. Mesmo agora que este ano tivemos um calendário super preenchido e acaba por ser difícil irmos usufruir um bocado da praia, que é sempre uma coisa que nós adoramos. Nós acabamos na mesma por ir à praia às vezes. Vamos assim a treinar, passamos pela praia. É sempre espetacular. E os treinos dá sempre para apanhar um solzinho. Sim. Aí não dá. Nós, o ciclismo, nós, está mais que visto que nós que o apoiamos e nunca dissemos o contrário. Mas fazemos-lhe ver que primeiro a faculdade, um curso que é muito importante, porque não só por o desporto ser uma carreira que acaba muito cedo, mas até uma simples lesão pode encostá-los muito cedo. E eles tendo um curso é completamente diferente. Agora, dizer que não apoio, apoio, sim senhora, apoio, mas... O apoio está completamente, sabe que tem o nosso apoio. Agora, andar por andar, ou andar lá de borla, isso não vai. Eu isso sou contra isso. Completamente. Está fora de questão. Mas acreditam que, e o pai acredita que possa... Acredito que ele vá longe. Que a força de vontade que ele tem. Assim, ele tem muita força de vontade, o sonho, tudo na vida dele gira em função do ciclismo.
Olha, já falaste do teu futuro enquanto ciclista. Do ponto de vista pessoal, e designadamente académico, quais é que são as tuas intenções futuras? Claro que além do ciclismo tenho outros objetivos de vida. Não me quero focar muito no ciclismo, que sei que o ciclismo está assim um bocado em baixo, pelo menos no nosso país. Já esteve pior, mas vai melhorando dia para dia, à custa de pessoas que sabem que o ciclismo português tem potencial. Temos muitos ciclistas portugueses com potencial, mas que às vezes não têm aquela oportunidade. Mas, sobretudo, além do ciclismo, tenho objetivos de ir para a faculdade. No meu caso, gostava de ir para desporto, que é uma coisa que é mais ligada àquilo que sou. E, se calhar, um dia se não fosse ciclista, gostava de poder estar numa equipa como treinador, sei lá, qualquer coisa como um técnico qualquer de uma equipa de ciclismo, não só portuguesa. Gostava, claro que se estivesse numa equipa portuguesa, gostava imenso, mas se pudesse ir além fronteiras, era ainda mais motivante para uma carreira, não só no meu caso, se fosse ciclista, muito bem, mas se fosse um técnico, um treinador, era também muito espetacular. O que é que eu quero para os meus filhos no futuro? Eu só quero que eles sejam felizes. Porque fazer uma coisa que se goste é se feliz. Fazer uma coisa que não se gosta. Que tenha tudo bom e que a vida lhe sorria. É o que nós queremos para eles. Quem é o pai que não quer ver um filho feliz? Não quero que eles sejam ricos, não quero que eles tenham um curso. Pronto, o irmão tem uma ilusão de um curso melhor, o Francisco está mais ligado para o desporto. Quero que ele faça uma coisa que ele goste, quero que ele seja feliz. Música